this is a safe place. I'm agoraphobic. I can't go outside. É bem complexo, tenho que te dizer. A agorafobia pode ser atribuído como um diagnóstico de transtorno mental e ela está relacionada ao medo de estar em uma situação da qual seja difícil eu sair em caso de eu me sentir desconfortável, em caso de eu me sentir ameaçada ou mesmo em caso de ter, por exemplo, um ataque de pânico. Então, normalmente, a agorafobia ela começa com uma preocupação em relação a sair de casa e estar em situações nas quais eu teria dificuldade de sair e depois vai se começando a se restringir tanto o ambiente da pessoa a um ponto tal em que, de fato, pode chegar nesse nível do que a gente viu no vídeo de uma restrição de sair de casa. Do you want to go outside? You know, I have a shrink of my own. Muito bom, muito bom. Ótimo. Ela fechou a porta para qualquer ajuda ali. Essa é também uma característica de potencial agravamento, que é quando nós nos sentimos talvez tão culpados, tão envergonhados de assumir que, sim, eu tenho medo de estar em situações das quais seja difícil de sair. E o quanto, muitas vezes, a gente acaba perdendo a oportunidade de receber ajuda especializada. O doctor said that your meds can cause hallucinations. I'm not hallucinating. O que define quem nós somos é, na verdade, uma enormidade de variáveis. Desde variáveis biológicas, por exemplo, como neurotransmissores, aspectos associados até mesmo à hereditariedade, então alguns de nós somos mais vulneráveis a alguma coisa do que a outra, né? Variáveis sociais, ou seja, toda a nossa história, a nossa interação, as coisas que foram acontecendo, pode haver relação com um evento traumático? Pode, mas é mandatório, é obrigatório que tenha? Não. Todas essas coisas, além de todas as milhares de escolhas que nós fazemos ao longo da vida, todas elas interferem. E aí, nós não podemos perder de vista o contexto. A gente poderia pensar, inclusive, se a gente pensar nesse momento atual, né, o nosso contexto, nós estamos sob uma situação de estresse agudo, todos, sem exceção. Isso passa desde as nossas famílias, a nossa história, o tipo de trabalho que a gente faz, o quanto nós estamos estressados. Então, por exemplo, os aspectos até hormonais. Eu estou mais cansada, eu estou dormindo menos, eu estou me alimentando mal, eu não faço exercício físico, tudo isso me fragiliza. Uma dica para quem vê que um familiar, um amigo, uma pessoa querida está passando por esse tipo de dificuldade é ouça, acolha. Valide, porque tipicamente nós somos invalidados em relação às nossas emoções desagradáveis, né? Tipo, raiva, ai que feio, ansiedade, ai que bobagem, tristeza ou depressão, ai é falta de Deus. Todas falas que não validam que eu posso sentir isso. Todas falas que querem dizer assim, você tem um problema e você deveria resolver isso de uma outra forma. Se você é isso, se você é aquilo, você não passaria por isso. A gente tem um trabalho voltado também para trabalhar com prevenção e promoção de saúde, principalmente em grupos, desenvolvendo estratégias de como eu posso lidar com a minha ansiedade antes dela virar um sintoma, porque a ansiedade em si não é um sintoma, ela é uma característica humana. Agora, isso virar uma preocupação tão importante, tão repetitiva, a ponto de eu dizer, não, então melhor eu ficar aqui na minha casa e não ir mais a lugar nenhum, por exemplo, aí é que a gente começa a dizer
que vira um sintoma porque eu tenho um sofrimento clinicamente significativo associado. A gente trabalha muito também com crianças e adolescentes, tanto em preparar materiais para explicar todos esses conceitos, né? Outra frente que a gente se dedica muito é no trabalho de orientação de pais e professores para ajudar também os adultos de referência a como ajudar as crianças e os adolescentes. Mas antes de tudo, ajudar eles, né? Porque quem ensinou esse pai, essa mãe a lidar com as emoções, lidar com as cognições, lidar com as relações? Onde é que a gente aprende isso? Na vida. Então, muitas vezes, depois de tentar ensinar isso para uma criança, a gente vai ensinando aquilo que a gente aprendeu. E às vezes as nossas estratégias não ajudam muito. Não ajudam nem a gente, nem as crianças, nem os adolescentes, nem as outras pessoas. Então a ideia é tentar mesmo construir esse grande círculo virtuoso.